As ações realizadas pelo prefeito Abimael Borges são inúmeras no município de Vila Rica. E hoje nós estamos aqui no estádio Nilceias de Moraes, onde esse estádio recentemente vem recebendo várias melhorias, gerido pelo secretário de Cultura, Desporto e Lazer, João da Pá. Hoje nós estamos aqui para falar da cobertura e também da implantação das cadeirinhas aqui da arquibancada do estádio municipal. Aqui foram implantados 600 assentos como esses, para melhor comodidade de quem vem apreciar as partidas de futebol. Além dos assentos, como já disse, nós também concluímos a parte de cobertura, iniciativa através de emendas parlamentares e contrapartidas do município de Vila Rica. O governo do prefeito Abimael também tem dado uma atenção devida ao gramado, o alambrado, aqui do espaço do estádio municipal Nilceias. O governo do prefeito Abimael, além de incentivar o esporte, também dá condições para que os nossos desportistas façam o seu melhor e tenham melhor desempenho enquanto pratica suas atividades esportivas. Bom, pessoal, estou aqui no estádio Nilceias de Moraes. Primeiramente aqui eu quero agradecer o nosso prefeito Abimael por estar sempre entrando com a contrapartida com essas emendas que nós temos recebido do nosso deputado. Então eu, como secretário, eu tenho muito a agradecer isso aí. Aqui está a estrutura da cobertura do estádio e a parte de pintura das arquibancadas. Aqui foi em emenda do deputado Chuchu Damolin, que também tem as arquibancadas, que vocês próprios estão vendo aí, arquibancada, que é com a cor da bandeira do Brasil. E isso aí foi uma emenda da deputada Janaína Riva, que colocou isso aí, o prefeito Abimael entrou com a contrapartida. Nós só temos a agradecer essas emendas que os deputados têm colocado para a gente aqui. E agradecer mais uma vez o nosso prefeito Abimael pelo suporte que sempre que ele dá naquela nossa secretaria. Inclusive agora está tendo o CAMEP, o Campeonato Municipal, que todos os anos tem aqui e faz parte do calendário esportivo da festa do município, que acontece agora de 10 a 13 de maio. Então eu tenho só a agradecer os meninos ali da secretaria, que sempre está junto comigo ali, o Fabrício, o nono coordenador de esporte, a Franciele e os demais parceiros aí, o jogador, né, que são os estrelinhas aqui, que todo mundo está participando. Então isso aí eu só tenho a agradecer. O estádio municipal Nilceias de Moraes está pronto para receber você e toda a sua família. O local está preparado para te receber com mais comodidade. O governo do prefeito Abimael tem compromisso, além da saúde, educação e infraestrutura, com incentivo ao esporte. Trabalho, compromisso e transparência.